Oi, gente, iniciando a nossa aula de história de hoje, ainda no módulo 2, correto? Eu quero que você procure lá no capítulo 3, esse capítulo aqui, certo? Que você procure a página 240. Então, vamos lá na página 240, essa aqui. Os meios de transporte no passado. Muitos meios de transporte que utilizamos atualmente não existiam há cerca de 100 anos. No Brasil, daquela época, as pessoas utilizavam outras maneiras de se locomover. Observe a primeira gravura, ok? Lá na primeira gravura, você lê a legenda. Há cerca de 100 anos, os animais eram muito utilizados no transporte de pessoas e mercadorias, como é o caso das charretes. Na imagem, charrete de cerca de 1920, ou seja, do ano de 1920. Charrete e carroça são dois transportes muito parecidos. Charrete, a diferença da charrete para a carroça, os dois são puxados por animais, são conduzidos por animais. Mas a charrete tem uma cadeirinha, que também transporta pessoas, serve para o transporte de ir e de pessoas, e a carroça é mais comumente usada, utilizada para transportar mercadorias. Ainda hoje, em alguns lugares, as pessoas ainda transportam mercadorias em carroças. Continuando, olha a segunda fotografia. Os primeiros bondes eram puxados por animais e carregavam várias pessoas. Esse foi um dos primeiros tipos de transportes coletivos do país. Acima, um bonde puxado por animais, que data de 1905, ok? Essa fotografia aqui do bonde. Então, um bonde puxado por animais. Um bonde é muito parecido com um ônibus, só que todo abertinho. E no caso aqui, ele era puxado por alguns animais. Logo aqui embaixo, mais uma fotografia. Em 1892, na cidade do Rio de Janeiro, foi instalado o primeiro bonde movido à eletricidade do Brasil. Os bondes elétricos eram mais rápidos e eficientes do que os bondes puxados por animais. E na imagem que você está vendo, na fotografia, tem um bonde elétrico e essa foto é de 1933. Seguindo, por volta de 1900, a bicicleta já era usada como meio de transporte no Brasil. Os primeiros modelos eram diferentes dos atuais e fabricados fora do país, o que tornava o seu custo alto. Então, quando surgiram as bicicletas, uma bicicleta custava caro, porque ela não era produzida aqui no Brasil, ela vinha de outros países. Então, acima você está vendo aqui nessa fotografia a bicicleta de cerca de 1905, do ano de 1905, em que era utilizada no Brasil. Passando agora para a página 241, mais transportes antigos. Então, vamos lá. Na década de 1890, chegou ao Brasil um dos primeiros tipos de automóveis. Porém, somente a partir dos anos 1930 é que esses veículos passaram a circular em maior quantidade nas ruas brasileiras, certo? Não haviam tantos automóveis, era muito caro e nem todo mundo tinha como comprar um automóvel. E esse automóvel, a foto é de 1912, ok? Continuando, assim como os bondes, os ônibus também realizavam o transporte coletivo. O que é o transporte coletivo? Aquele que leva vários passageiros, muitos passageiros. Os primeiros modelos começaram a circular no Brasil na década de 1900. E podiam transportar cerca de 8 pessoas apenas. Na imagem, esse ônibus mais recente é de 1958. Nós falamos aqui de 8 pessoas, mas ele está falando aqui dos primeiros modelos, né? Que data de 1900. Esse modelo aqui da fotografia é de 1958. Por isso, já era um modelo que levava mais pessoas. Continuando.
No decorrer dos anos, novos modelos de automóveis foram lançados. Esse meio de transporte que você está vendo aqui, ele passou a circular em maior número no Brasil somente a partir de 1950, como é o caso do modelo Xinca Chambord da imagem acima. Era o nome desse modelo, Xinca Chambord. Aqui, na última fotografia, você vê a primeira ferrovia brasileira. Foi inaugurada em 1854 e ligava a cidade do Rio de Janeiro a Petrópolis. Só fazia Rio de Janeiro a Petrópolis. A imagem acima, essa fotografia, mostra a locomotiva Baronesa, era o nome da locomotiva, que puxou o primeiro trem no Brasil. Aí você vai perguntar, tia, como assim uma locomotiva puxou o trem? Locomotiva era a parte, era como se fosse a cabeça do que puxava o restante, que eram os comboios de passageiros, né? Então, locomotiva era o lugar, a parte onde ficava o maquinista, onde ficava as pessoas que ajudavam ali na condução da locomotiva, ok? Agora, gente, nós temos aqui uma pergunta na página 241 e temos também a página 242 de atividades e também a página 243, ok? Então, vocês vão resolver agora. E daqui a pouco a gente volta para a correção, tá bom? Concluindo a nossa aula de história, voltando para a correção. Então, vamos lá. Lá na página 241, tem uma pergunta logo aqui abaixo. Quais dos meios de transporte apresentados são coletivos? Então, observando esses meios de transporte que nós vimos, quais deles são coletivos? Lembrando a vocês que coletivo é o transporte que leva várias pessoas ao mesmo tempo, ok? Então, nós temos o bonde puxado por animais, temos o bonde elétrico, o ônibus e o trem. Então, essa pode ser a resposta lá da página 241. Seguindo agora a questão 1, na página 242, essa aqui. O que que ela pede? Coloque as imagens a seguir na ordem correta, de acordo com o desenvolvimento do automóvel. Então, você vai começar pelo automóvel mais antigo, é a letra C. Continuando, depois a letra A. Em seguida, a letra B. E, por último, a letra D, que é o mais moderno. Lá na segunda questão, diz o seguinte. Escreva as primeiras letras dos desenhos para descobrir os meios de transporte. São dois. Na primeira, se você escrever o nome, a primeira letra de cada desenho, de cada figura, você vai encontrar a palavra bicicleta. E logo em seguida, a palavra charrete, ok? Página 243 diz assim, leia o relato a seguir e responda às questões. Diz, lembro que todos os meios de transporte eram puxados por cavalos. Cavalos até puxavam o bonde que rolava sobre dois trilhos. Vivi a instalação do bonde elétrico. Não eram mais cavalos que o faziam mover-se. Embora rolasse sobre os mesmos trilhos, mais alguns fios no ar e um condutor na frente. Então, seguindo a pergunta A. Qual é o meio de transporte citado no texto? É o automóvel, é o bonde ou o ônibus? Ele fala sobre o bonde. Então, onde tem a palavra bonde, você vai colocar um xizinho. Olha a pergunta da B. O relato, esse texto que você leu aqui acima, trata sobre qual transformação nesse meio de transporte? Então, vamos lá. Olha o que foi observado nesse relato. Trata sobre a instalação do bonde elétrico que substituiu os bondes puxados por animais, ok? Então, esse trecho, esse relato fala sobre isso, sobre a substituição dos bondes puxados por animais pelo bonde elétrico, ok? Então, encerramos aqui
a nossa aula de história. Até a próxima, então!